Vocês, hoje vamos fazer uma aula aqui de um pouco mais de teoria, tá? Trouxe aqui o nosso assunto que é concordância nominal, tá? Então, para este assunto, eu trouxe hoje, então, para esta aula, um pouco de teoria. Não vou falar, não vou trazer muitas questões aqui, não. Hoje eu quero falar um pouquinho mais de alguns pontos, alguns detalhes importantes da concordância nominal, né? Como ela se organiza, de onde ela vem, o que, que você tem que observar acerca disso. Por isso eu trouxe aqui alguns pontos que são importantes para que você entenda o que é a concordância nominal, o que você tem que observar, regras que são comuns que são cobradas, beleza? Então eu trouxe para a gente isso daqui. Olha só, vou colocar aqui na tela. Então nosso slide aqui e vamos agora entender então de onde parte todo esse conceito aqui. Deixa eu arrumar aqui. Peraí. De onde parte todo esse conceito relativo a Concordância nominal. Bom, a concordância nominal, ela é feita por meio das classes nominais que são variáveis, tá? Então, veja, aqui você tem que saber, lá da morfologia, as classes variáveis nominais. Então, você tem que saber. Quais são as classes variadas? Variadas, as classes variáveis nominais. Porque é da relação entre elas que nós temos as regras de concordância nominal. Então é assim. Quer dizer que a concordância nominal não é um assunto novo. Uh -uh. Concordância nominal é outro nome que nós damos para as classes variáveis nominais. É a mesma coisa, tá? Então só existe a concordância nominal porque nós temos as classes variáveis nominais, tá? Aí quais são elas? Lógico que a gente nós temos que fazer uma listinha aqui de quais são elas, tá? Então nós temos aqui, ó, o artigo, artigo, adjetivo, numeral, pronome e Substantivo, tá? A base vai ser sempre assim, ó. O substantivo vai ser o meu núcleo, a referência, e as outras quatro classes concordam com ele, tá? Sempre vai ser assim, ok? Bom, se eu tenho classes variáveis nominais, quer dizer que nós temos o quê? Flexões, certo? Elas são variáveis porque elas possuem flexão. E aqui, para as questões que nós temos aqui, nós temos que verificar dois tipos de flexão, tá? Pode ser a flexão de gênero, tá? Flexão de gênero ou pode ser a flexão de número. Então você tem que observar aqui, ó, para as questões de concordância, temos que olhar flexão de gênero, flexão de número. OK? E o que seria isso então aqui, ó? Na flexão de gênero, nós temos é, o masculino, masculino ou o feminino. E na flexão de número temos o quê? O singular ou o plural? Ou seja, quando eu trabalho com a concordância nominal, eu tenho que observar a relação que existe entre artigo, adjetivo, numeral, pronome e substantivo, certo? O núcleo é sempre o substantivo. Então, por exemplo, se o substantivo estiver no feminino, as outras quatro também estão no feminino. Se o substantivo estiver no masculino plural, as outras quatro estão no masculino plural também. Então, elas vão acompanhando o substantivo e concordando com o substantivo. Tá? Então elas acompanham e concordam com o substantivo essa é minha regra sempre vai ser assim então a concordância nominal é, especificamente é uma parte da sintaxe que tem um pé grande na morfologia então pense comigo tenho que saber morfologia claro que você tem que saber tenho que dominar as classes de palavras claro que você tem que dominar porque a morfologia ela sustenta a sintaxe a morfologia é a base da sintaxe se você não domina a morfologia, você não consegue dominar toda a parte da sintaxe. Não tem jeito, é impossível, tá? Então a morfologia são as dez classes, você tem que saber classes variáveis, classes invariáveis, como elas se relacionam, certo? Então, neste ponto aqui, para você ter isso bem claro: classe, a concordância nominal se dá pela relação entre as classes variáveis nominais, que é artigo. Adjetivo, numeral, pronome substantivo. Muito bem? Beleza. Claro que aí nós temos algumas regras, né? O que, que são as regras? Na verdade, as regras que aparecem é por, por conta da frase que nós construímos, das frases que nós construímos, sabe? Conforme a frase que você constrói, você vai ter um tipo de concordância, tá? Então vamos lá. Vamos pegar aqui um exemplo bem importante acerca disso. Eu vou agora trocar alguns exemplos aqui para você entender. Ó. Veja só. Vamos pegar uma frase assim, ó. É velhas pastas e livros estavam estavam na mesa, tá? Veja que aqui neste caso, o que que nós temos? nós concordamos a palavra velhas com a palavra pastas Você vendo aqui ó velhas pastas perceba aqui ó quando o adjetivo vem é anteposto né eu tenho um adjetivo que ele está antes do substantivo então ele concorda com a, o mais próximo aqui então veja velhas pastas e livros estavam na mesa tá então, aqui você vai ter essa relação aqui bem adequada. Nós temos o quê? A concordância com o adjetivo anteposto aqui, ó. Então, nós temos um adjetivo anteposto, posto antes, tá? Muito bem. Aí, claro que nós temos algumas observações, logicamente, tá? Vejam só: quando nós temos é, graus, substantivos que indicam nomes próprios ou graus de parentesco o que, que vai acontecer aqui ó? olha essa frase aqui ó é as adoráveis Ana e Paula Ana e Paula virão aqui então veja que neste caso como nós temos nomes próprios aqui ó isso aqui são nomes próprios né nomes de pessoas aqui o nosso adjetivo concorda com a ideia do plural aqui, certo? Aí isso vale para nomes próprios ou grau de parentesco aqui, beleza? Então veja que neste caso você vai observar essa relação aqui, tá? Mas as questões geralmente vêm assim: a banca quer que você observe, por exemplo, é, se se nós temos se a frase está correta ou não em relação à concordância, tá? Geralmente as questões pedem assim. Ah, a, frase, a qual alternativa está correta quanto à concordância? Então, aqui você tem que só, só saber que existem essas possibilidades aqui. Muito bem. Agora, mais um exemplo aqui. Vamos pegar outro exemplo aqui, ó. O que, que nós temos? Aqui nós temos um adjetivo, eu coloquei, anteposto. Pode acontecer de eu ter um adjetivo pós-posto? Claro que sim, tá? Pode acontecer sim, então vamos lá. Olha essa frase agora aqui, ó. O computador, o computador estava com a imagem e o som desfocados. Veja só, neste caso aqui, ó. Eu tenho a imagem que é feminino, aí um conectivo e e aqui masculino. Quando acontece isso, predomina sempre o masculino. Então veja que o desfocado se refere aos dois termos ao mesmo tempo, tá? Então aqui, neste caso, eu trabalho com os dois aqui. Veja, eu tenho é a imagem e o som desfocados, tá? Então, veja que aqui nós mantemos essa lógica, ó. Eu tenho aqui o mesmo, né? O nosso, é, o masculino e feminino. Então, quando acontece isso daqui, ó, é assim, ó. Eu tenho diferente, né? O feminino e o masculino. Aí predomina o masculino aqui. Se houver feminino e feminino, fica feminino. Masculino, masculino, fica masculino, tá? Mas quando houver os dois, predomina sempre o masculino. Beleza? Muito bem. Olha outros exemplos aqui de frase. Opa! e também podem aparecer, tá? Que você pode fazer, são possibilidades, tá? É, de construções aqui, ó. Vamos pegar aqui essa frase. Vou colocar assim, ó. A faca e o garfo dourado estão na gaveta. Veja que nessa daqui, ó, quando eu coloco a faca e o garfo dourado. Neste caso aqui, ó, concordei dourado com garfo, ó. A faca e o garfo dourado, tá? Poderia fazer assim também, né? Poderia fazer diferente, ó. Ah, opa, deixa eu mudar aqui, ó. Neste caso, o ativo concorda com o garfo. O garfo e agora a faca que é dourada, ó. E a faca dourada. Veja que aqui, ó, a concordância foi com a faca, tá? Isso acontece. Agora, eu posso falar do dois ao mesmo tempo? Claro que sim, ó. Poderia fazer assim, ó: a faca e o garfo dourados, tá? Neste caso, o que, que nós temos, ó? feminino, conectivo e, masculino. Predomina aqui o masculino. Eu quero falar dos dois ao mesmo tempo, certo? Então são possibilidades de estrutura que você pode ter. Então, como as questões trabalham muito com essa noção, né, de que nós temos que observar a frase como ela foi construída, então você tem que sempre cuidar com isso. Isso aqui é possível é, tá? Muito bem. Mas aqui alguns exemplos, tá, que podem aparecer. Então veja só. É, nós também temos alguns pronomes pessoais que podem aparecer nas frases, tá? Então, por exemplo, se eu colocar aqui o pronome pessoal ela, ó, ela ficou animada. Então, por mais que o ela não seja um substantivo, mas eu concordo também quando nós tivermos aqui, ó, isso aqui é um pronome pessoal e a gente chama isso aqui do caso reto. Então, neste caso aqui, eu faço a concordância ali com o pronome, tá? Se fosse ele, né? Se fosse ele aqui, ó, ficaria ele, ficou animado, né? Então, faria concordância aqui com o masculino. Tranquilo aqui. Nada de muito complicado aqui, tá? Ainda temos outra frase aqui, ó, que é bem grande que você entenda, ó. É. A cultura francesa. E eu quero falar aqui, ó. A cultura francesa e a cultura espanhola é, são ótimas. Veja, eu quero fazer uma frase, mas eu não quero repetir, sabe, a palavra cultura aqui duas vezes? Como é que eu posso fazer? Marque lá. Os substantivos eles podem ficar subentendidos. Os outros elementos não, tá? Substantivo pode ficar subentendido. Artigo, adjetivo, os outros não podem. Então aqui eu poderia fazer assim, ó. Duas formas de escrita, né? Poderia colocar assim, ó. No singular, tá? Isso aqui é uma forma de eu fazer, ó. A cultura francesa e a Espanhola são ótimas, tá? Então, nesse caso aqui, esse a ele é obrigatório, né? Por quê? Porque fica subentendido aqui, ó, que ali também teria a palavra cultura, tá? Mas para evitar a repetição. Então, isso daqui, ó, é para quê? Para evitar a repetição. Mas eu só deixo o substantivo. Posso tirar o artigo aquele a antes espanhola? Não, tá? Eu tenho que manter ali para eu dar a ideia de que eu tenho duas culturas diferentes. Ainda poderia fazer assim essa mesma frase, tá? As culturas. Se eu colocar no plural, aí eu faço só assim, ó: as culturas francesa e espanhola. Se eu colocar no plural, aí nós não usamos mais aquele artigo, ó. Fica só assim. E veja, eu tenho ainda duas culturas, porque tá no está no plural aqui, certo? Então isso aqui são formas de você escrever a mesma frase que tem o mesmo sentido, tá? Não importa na, não, se for a frase a primeira, a segunda ou a terceira, aqui, ó. As três dizem a mesma coisa. Eu tenho duas culturas, certo? Então atenção para isso daqui. É uma forma de você escrever que é permitida e você tem aqui nesse caso o mesmo sentido. Beleza? Muito bem. Temos mais? Claro que sim, tá. Olha só, isso aqui é um tipo de questão que aparece, tá? De frase que aparece. Olha essa frase aqui, ó. É água é bom. Para a saúde, tá? Veja que aqui eu sei que água é uma palavra feminina. Por que que bom ficou no masculino? Porque, veja, foi usada a ideia da água de uma forma genérica, sem nenhum determinante, só. Sem é, palavra determinante. O que seria a palavra determinante? Artigo substituído. É, Determinante é artigo, adjetivo, numeral e pronome, tá? Não tem nenhum deles. Então, eu deixo assim. Agora, se eu fizer assim, ó, mudar e colocar, por exemplo, esta água, ó, usei um pronome aqui. Esta água é boa para a saúde. Aí, neste caso aqui, ó, eu preciso fazer a flexão adequada. Veja aqui, ó. Esta água é boa, tá? isso vale para qualquer situação vou pegar outra frase aqui ó alegria é benéfico ó. alegria é benéfico a todos é benéfico um parar aqui é benéfico para todos tá e a alegria a alegria é Benéfica para todos. Então, veja que aqui, ó, a mesma coisa, usei sem nenhum determinante aqui, ó, fica aqui no masculino, que é o neutro. Usei um determinante flexionei nosso adjetivo, tá? Então, isso acontece, é uma forma de nós termos aqui bem comum, né? Então, isso aqui, como é algo bem pontual, tem que ficar atento a isso daqui, tá? É uma forma de nós termos aqui a flexão. As duas estão corretas, certo? Então, tem que saber que existe essa forma e esta forma, porque a banca pode cobrar de você as duas. Muito bem? Beleza. Vamos lá agora aqui, ó. Olha essa, essa estrutura agora aqui. Veja, eu sei que nós temos alguns pronomes que são indefinidos, né? E eles são neutros. Por exemplo, aqui, ó. Vou pegar essa frase aqui, ó. Ela não tem nada de encantador. Veja que nessa daqui, ó, pela presença desse nada aqui, ó, que é um pronome neutro, você não faz a flexão desse encantador, fica assim, tá? Ah, e se for ele, é a mesma coisa, ó. Ele não tem nada de encantador, não muda nada, tá? Se fosse plural, ó. Elas não têm nada de encantador. A mesma coisa, tá? Mesmo que eu tenha, que eu seja, que eu tenha elas, também não muda. Se for ele, também, ó. Eles não têm nada de encantador. Então aqui, ó, ele fica sempre dessa forma neutro, tá? pela presença desse nada que é um pronome indefinido eu chamo de neutro porque o que, que é neutro não tem nada né nada nadas, não. é só nada não tem flexão desse desse pronome aqui tá então é uma construção também que é possível beleza muito bem outra forma que pode aparecer para você aqui ó quando nós temos a palavra só tá veja, veja essa frase aqui ó é, meus amigos estão sós. Veja que nesse caso aqui, ó, o sós aqui, ó, ele significa sozinhos, ó. Meus amigos estão sozinhos. Então aqui, ó, a flexão tem que acontecer, tá? Observação aqui. Ah, deixa eu colocar também, e se for singular? Singular também tem, né? Deixa eu colocar aqui, ó. A frase aqui, ó. Meu Amigo está só, tá vendo? Então, aqui eu faço a flexão, aqui bonitinha. Agora, observação aqui, ó, né? A palavra só também pode ser somente, né? Ó, veja só essa frase agora aqui. Eu vou somente amanhã. Veja, eu vou somente amanhã. Eu poderia escrever essa mesma frase aqui, ó. Eu vou somente amanhã. Escrever assim, ó. Eu vou. Peraí. Bati aqui sem querer. Eu vou só amanhã. Então, veja. Esse só aqui, ó. Ele fica neutro. Tá? E se fosse plural, nós vamos só amanhã. Veja que nessa função aqui, ó, ele não tem flexão, tá? Então ele fica neutro, mas ele pode indicar o somente. Então a palavra só pode ser tanto sozinho como somente, tá? E aí, você tem que olhar para o contexto para saber se aquela palavra só é tanto sozinho ou somente, né? Aí você tem que olhar a frase como ela foi construída, certo? Muito bem. Temos mais? Claro que sim, tem muita regra aqui, ó. Vamos pegar agora um tipo de regra que é bem comum aparecer em provas também, que é o seguinte, ó. Essa frase aqui, tá? É necessário organização, tá? Aqui, ó. É... É proibido é proibido entrada entrada de estranhos. Tá? Muito bem. Ainda é bom comida caseira. É bom comida caseira. Veja que nessa casa, né, nessa nessa situação aqui, Perceba que a palavra, o substantivo organização, entrada e comida, eles não estão com nada, sem palavra determinante, tá? O que seria palavra determinante aqui, tá? Seria assim, ó, se tivesse um artigo, por exemplo, um pronome, aí faríamos a flexão, mas como não tem. Veja, eu mantenho aqui, ó, no masculino fica neutro aqui, por mais que seja a feminina a palavra. Agora, se eu usar um determinante, aí a coisa muda de figura, tá? Se eu usar aqui um determinante, aí a situação muda, tá? Porque daí, nesse caso aqui, deixa eu só. Peraí, deixa eu chamar aqui no slide. Quando nós temos, então, determinante, aí nós mudamos de figura, então, tá? Que daí, neste caso aqui, o que, que vai acontecer? Vou escrever assim, ó. É, é necessária muita organização. Opa. Agora esse muita aqui, ó. O que que ele é? A palavra muita é um pronome, tá? Ó. Muita organização. Muita é um pronome. Então quer dizer que aqui, ó, tem que ser no feminino, tá? Mesma coisa aqui, ó. Vamos pegar outra palavra. É proibida. Aí eu coloco a entrada. É proibida a entrada. Veja, agora nós temos o que aqui? A presença de um artigo. Então, a flexão aqui também acontece, tá? Vamos pegar outra frase aqui, ó. São boas a. Aquelas comidas, tá? Veja, nós temos aí toda a flexão aqui, tá vendo? Porque nós temos aqui um outro pronome aqui, tá? Então, atenção para essa partezinha aqui que é importante que você entenda, né? Que nós temos o quê? Nós temos uma concordância relacionada. Tem que relacionar uma coisa com a outra. Isso é importante que você faça, tá? Essa correlação aqui, é ela tem que acontecer. Tem que observar. Como as palavras estão relacionadas aqui, tá? É muito detalhe. E é mesmo, tá? É. Não tem jeito. É assim que acontece. Vamos lá. Mais algumas informações aqui, ó. É, vamos pegar aqui uma, um tipo de frase que acontece com a palavra anexo, tá? Por exemplo, aqui, ó. Seguem anexos os. Documentos. Veja, eu preciso. Os documentos seguem anexos, tá? Aqui eu flexiono. Agora, se eu fizer isso daqui, ó. Seguem. Aí eu faço uma expressão, ó, Em anexo, os documentos, tá? Veja só o que acontece. Eu só faço concordância com o verbo aqui. Porque quando eu coloco só o anexo sozinho, aqui nós temos o quê? Nós temos um adjetivo. Então ele concorda com o substantivo. Quando eu coloco em anexo, em anexo, aqui é uma locução adverbial. E ela é neutra. Ela não concorda com nada, tá? Então a locução adverbial fica neutra. Eu não faço nenhum tipo de concordância aqui. Então, quer dizer que neste caso, atenção, né, ó, seguem anexos os documentos. Leia é, as informações anexas. Pode ter tanto feminino quanto masculino aqui, tá? Mas fique atento. Se vier só a palavra anexo sozinho, concorda com um substantivo. Geralmente eles vêm depois. Então tem que ficar atento a isso. Se vier a expressão em anexo, ela fica sempre neutra. Não tem variação aqui. Não tem aí em anexos, tá? É em anexo. Aí fica neutro aqui beleza muito bem outra informação importante também aqui ó em relação à palavra obrigado e obrigada tá ó é Maria disse tá dois pontos obrigada tá aí José disse dois pontos obrigado tá então se uma mulher fala, ela responde como obrigada. Se o homem fala, responde como obrigado, tá? Então isso aqui sempre acontece. Não é para quem você fala, é quem fala. Eu, por exemplo, sou mulher, falo obrigada. Você homem fala obrigado, tá? Então cuidado, geralmente vai vir num contexto esse tipo de frase aqui, tá? Muito bem. Ainda temos aqui, ó, vamos pegar outra palavra que pode aparecer aqui, tá? Veja aqui, é, nós temos que observar sempre a lógica, ó. por exemplo aqui, ó. as próprias professoras é, resolveram o problema, tá? então o que que nós temos aqui, ó? a palavra próprias concorda com professoras, as próprias professoras, tá? Então temos aqui, muito bem. Temos mais? Claro. Aí nós temos algumas palavras que elas podem oscilar entre o mundo, né? É, dos adjetivos e dos adverbios. Então, vamos lá. Olha aqui. Ó. Vamos pegar algumas palavrinhas também bem comuns aqui. Olha só a palavra bastante, tá? Deixa eu primeiro aproveitar aqui. Eu vou colocar uma regrinha para vocês aqui, para que vocês já tenham isso claro. Ó. Veja só. Eu tenho adjetivo e eu tenho advérbio, tá? O que acontece? O adjetivo, ele concorda com o substantivo, tá? O advérbio concorda com o substantivo. Isso é o advérbio, tá? É o adjetivo, o adjetivo concorda com o substantivo. O advérbio, não... Concorda com outra palavra. Não existe concordância. Ele não vai para o plural ou feminino por conta disso. E o advérbio, ele tem uma função bem específica na língua portuguesa, tá? Ele tem a função de modificar. Então, ele modifica aqui, ó. Um verbo modifica um adjetivo ou modifica outro advérbio, mas ele não se flexiona, ele fica neutro aqui, tá? Então, por exemplo aqui, vamos pegar a palavra bastante, tá? Ó, vamos pegar uma frase aqui, ó. Eu é, estudei bastante. Eu estudei bastante o assunto, tá? Eu estudei bastante o assunto. Agora eu tenho bastante questão para responder, ó, eu tenho bastante questão para responder, tá? Então é assim ó, como eu falo, eu estudei bastante, veja que o bastante ele está ligado ao verbo aqui. Então, neste caso, ele é o quê? Ele é um adverbio. Eu tenho bastante questão, o bastante já está ligado à questão que é um substantivo. Então, nessa frase aqui, ele é um pronome indefinido. Por que eu digo isso agora? Se eu for escrever no plural essa frase, ó, ficaria como nós estudamos, nós estudamos bastante. O conteúdo. Então, veja, mesmo que eu coloque no plural aqui, perceba que o pronome o, o fica neutro, ou o advérbio fica neutro, ele não tem mudança, fica sempre assim, tá? Agora, nessa outra frase aqui, ó, se eu colocar assim, ó, eu tenho e colocar questões, tá? Ó, eu colocar assim, ó, vou colocar do ladinho aqui, não vou escrever a frase inteira, para ficar mais organizado aqui, ó, tá? Tá? Eu tenho tararã, questões, tá? Veja que aqui, ó, uma dica. Posso trocar por muito. E se eu trocar por muito, vai ficar assim, ó. Eu tenho muitas questões para resolver. Se eu troquei e deu certo a mudança, aqui tem que, como, para o plural também, ó. É, eu tenho bastantes questões. Então, é assim. Se eu troquei o bastante por muitos ou muitas, tem que ser bastantes, porque ele é um pronome e ele concorda com o substantivo, tá? Fica estranho, né? Fica feio até ruim de falar, mas é assim. Então, veja, eu tenho bastantes questões, até para falar parece que enrola a língua, tá? Para resolver. Então, cuidado com esse bastante, que ele aparece bastante nas provas, tá? Muito bem. Temos mais? Claro que temos aqui, tá? é aí temos aqui uma outra que aparece também com frequência que é a palavra meio tá cuidado aqui ó vamos lá Deixa eu pegar uma frase aqui para ficar mais fácil primeiro uma frase para vocês entenderem melhor aqui ficar mais fácil então por exemplo aqui ó é achei os alunos meio Desanimados, tá? O que, que nós temos aqui, ó? Meio desanimados, eles estavam da intensidade, que seria assim, ah, um pouco desanimados, né? Seria esse sentido aqui. Então, esse meio fica neutro. E esse meio é o quê? Esse meio é um advérbio, tá? Aí, vamos pegar outra frase aqui, ó, Para você entender agora esse uso do meio, ó. É eu estou com meia folha de caderno. Veja que aqui é diferente, tá? Quando eu falo meia folha, você quer dizer o quê? A metade, ó, a metade. Então daí eu concordo com o substantivo, certo? Então, atenção para isso daqui. Normalmente as questões trazem esse meio aqui nessa função e coloca meia, tá? Meios desanimados, por exemplo. Outra palavrinha também que aparece. Vou escrever aqui, grande, e vou escrever aqui, ó. Menas. Oi, menos não existe. Não existe, tá? Não existe. Não, nunca nem existe, ó. Menas não existe só existe menos menos não importa menos pessoas menos é, compromissos menos doces menos sei lá não importa menos mulheres menos homens não importa o que venha depois a palavra menos sempre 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 fica no do jeito não no singular não fica sempre assim não é uma opção beleza muito bem temos ainda para eu terminar aqui mais uma dica importante em relação à parte dos nossos numerais, tá? Nós temos aqui ó, também emprego um pouco dos numerais, tá? Então é assim ó, veja só, vamos pegar aqui o exemplo, né? Dos numerais aqui, ó. Se eu tiver assim, ó, 1,1 milhão de pessoas tá, por mais que eu saiba que é plural. Mas esse, essa palavra aqui concorda com esse numeral aqui, ó, 1,1 milhão de pessoas, tá? Se eu tiver outra frase aqui, ó, 1,4 bilhão de reais. 1,4 bilhão, porque concorda com o numeral aqui, tá? Agora se fosse assim, né? 2,1 milhões, aí sim. 3,2 bilhões, tá? Então, o numeral aqui, ó, ele com. Ele, essa palavra milhão e bilhão concorda com o numeral, tá? Então, você vai fazer a flexão aqui com o numeral. Essa é a noção correta, certo? São algumas formas que nós temos aqui. Então, cuidado com isso daqui, tá? É, e claro, né? Nós temos que olhar sempre para a estrutura, né? Pensando aqui, tá? Bom. Nós temos mais, existem mais, tá? Assim, as situações de concordância nominal, elas acontecem pelas frases que você vai construindo. Então, aqui eu trouxe alguns dos casos mais comuns que podem aparecer em provas, tá? Mas tem que cuidar o quê? Quando a gente trabalha com a flexão do, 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 das palavras, eu tenho que pensar que elas se relacionam, né? E na concordância nominal, as palavras vêm ligadas umas às outras, e é da relação entre elas que você estabelece a flexão das palavras. Então, sempre fique atento a isso. Eu tenho que olhar para as palavras como elas foram organizadas, para saber como elas devem ser é, alinhadas e como deve ser a concordância. Sempre eu olho para a frase como ela foi construída, para que eu consiga fazer uma concordância adequada aqui. Beleza? Gente, ó, fechamos então aqui a nossa aula de concordância nominal. É um conteúdo que, vez ou outra, sempre acaba, acaba caindo. Tem que saber os detalhes e perceber que a relação entre as palavras sempre determina como elas são flexionadas. Tá bom? Para você, ó, grande beijo, estude bastante e até a nossa próxima aula. Até mais.